Olá pessoal, eu sou a professora Alice Agostineto e hoje vim falar para vocês sobre o curso técnico em agronegócio da Martintec. Eu sou engenheira agrônoma, especialista em proteção de plantas, mestre em genética e melhoramento vegetal e atualmente estou cursando MBA em gestão comercial. Há mais de 2 anos atuo como professora da Martintec e sou responsável por diversas disciplinas do agro, entre elas gestão ambiental e culturas de inverno. Você sabe quais são os campos de atuação de um técnico do agronegócio? Um técnico do agronegócio pode atuar tanto na parte vegetal como animal. Na Martintec você vai encontrar disciplinas tanto teóricas como práticas. As disciplinas são uma mistura entre o curso de agronomia, medicina veterinária e zootecnia. A partir da formação em técnico do agronegócio, o aluno fica apto a atuar em diversas áreas do conhecimento, dentre elas a parte de gestão comercial, consultoria tanto agrícola como animal, nutrição animal, experimentação agrícola, gestão ambiental, interpretação de análise dos solos e agroindústria. Por isso, não perca essa chance de ingressar no mercado de trabalho. Venha para a Martintec!